Fala aí, airdropeiro, bounty hunter, você meu amigo que tá querendo uma renda extra, isso mesmo. Vou te falar uma oportunidade agora aqui fantástica. E junto com ela no final, assista até o final desse vídeo, tem o bounty que você pode estar tá ganhando tokens. Faltam poucos dias pra tá acabando essa ICO. E se eles atingirem o soft cap, eles vão lançar o projeto. Eles estão construindo uma sociedade inteligente chama TreeBlock, usando blockchain de fragmentação pública e com hierarquia de tempo. A segmentação deles vai ser de 299,792 teraflops por segundo por hora, para compartilhamento da árvore. O que, que são isso? São DAPPs aplicativos descentralizados que vão ser construídos através do blockchain do Ethereum com esse sistema fantástico deles aqui, o softcap deles aqui é 20 milhões de dólares, hard cap 50 milhões de dólares, é dinheiro para caramba. Um token deles é igual a dois centavos de dólar, um ether 20 mil tokens. Eles estão colocando 40% para venda. É, o triblock ele foi projetado para simplificar o uso dos DApps, que são os aplicativos descentralizados. E vão ser adotados pelo protocolo do blockchain. E no sistema com permissões, o usuário irá compartilhar suas informações dentro do sistema para melhor atender as solicitações dos usuários. Interessante. Imagine um sistema tão eficiente que libere você e todos os seus interesses para simplesmente aproveitar a vida. É isso que eles querem para o futuro. Interessante, né? Família Forever, bem legal. Eu poderia automatizar tudo que eu faço aqui, o sistema fazer tudo, oh, maravilha, e ficar na piscina com meus filhos na praia. É o sonho, né? Então a estrutura de distribuição deles é. não sei se vai dar certo, mas tá bom. 25% para a venda. 40% fundo comunitário, 5% para equipe, 2% para recompensa. e vai ter um bloqueio de seis meses. Então você que está fazendo o Airdrop, o Bounty, entenda que você vai poder usar daqui seis meses. 10% fundo de reserva de desenvolvimento, 3% conselheiro, 5% parceiros. Bloqueio também de seis meses. E 10% para o marketing. O detalhamento do contrato deles: como é que vai funcionar? O token, o símbolo, a quantidade: 10 bilhões de tokens a venda simbólica, os preços atuais, como é que funciona a distribuição dos fundos, é o roadmap deles, equipe, todo mundo com um fotinho bonitinho, assessores também, parceiros, o Bancor é fera, gente, o Bancor é top. Você não conhece? Vai lá e se cadastra. É uma exchange, eles investem em ICOs, é uma incubadora, é um monte de coisa fantástica. O Token Suite é top também. E aqui, como eu te falei, vai fazer o projeto? Coloque seu e-mail, se inscreva para você ficar atualizado. Pessoal, é o seguinte, eles estão aqui com a campanha no Bounty Suite, tá? Então são 36 milhões de Token, é Token para caramba, o que vale a 720 mil dólares. Ó? Interessante, né? Twitter, você tem que fazer o que? Segui-los, curti-los e compartilhar-os, então... Vamos ter que segui-los, curtir e compartilhar sempre, viu, pessoal? Não é só uma vez, não. Toda semana, todo dia, você tem que entrar lá e compartilhar. Bitcoin Talk, se você é junior member, você pode participar. YouTube é o que eu estou fazendo agora aqui. Publicação é uma matéria que eu vou fazer agora também. E Telegram, estou participando também. Tá bom? Essa é a dica do dia aí, aproveita, participa, porque é uma oportunidade fantástica se você está ganhando token. Um abraço, até mais e fique comigo!